Então, pessoal, aqui temos aqui a planta que é a Fênix. Foi plantada nesse balde. Eu já até cortei aqui a parte de baixo para nem replantar ela no local definitivo. Não sei se nem se compensa vocês plantar a semente da Fênix, porque essa aqui tem média aí de 9 anos. Não sei se compensa para vocês plantar aí uma planta para depois de adulta, assim, você replantar no local. Para mim compensa, não sei para vocês. Mas essa palmeira Fênix, ela tem mais ou menos aí 9 anos. Aí tiramos aqui do balde. Dá para vocês observar aqui, ó, as raízes. Dá para vocês observar aí as raízes. Foi retirada aí dentro do balde. Agora vamos estar plantando ela no local definitivo. Já abrimos aqui o buraco. Abrimos esse buraco aqui, pessoal, em média aí de aqui de profundidade, ele tem 70 centímetros. E o diâmetro assim tem 60 centímetros. Aí vamos estar plantando aqui essa Fênix. Aqui vai ser a nova morada dessa planta Fênix. É uma planta muito bonita. Vamos estar jogando aqui a terra aqui. O balde que ela foi plantada, pessoal, foi um balde de 20 litros. Foi plantada através da semente, aí depois de adulta planta no local definitivo. Agora vamos estar jogando água aqui para que ela venha concentrar aqui nesse local. Aí vamos estar molhando aqui agora, pessoal, para concentrar essa planta, para ficar fixa aí as raízes, para começar a segurar nas paredes aí aqui do terreno. Vale a pena, pessoal, porque a planta é muito bonita, vai deixar muito ornamental aí o seu terreno aí, a sua casa. É muito linda mesmo essa planta. Pronto, pessoal, tá aqui essa planta Fênix, já está aí plantada no local definitivo. E agora é só regar aí de dois em dois dias para que ela venha se desenvolver e ficar e embelezar aqui esse local.